nosso Pai, Salvador, nossa mãe, nossa senhora, sabe, mãe sereia. Salve, meu filho. Salve, Pai Joaquim, sua bênção. Como é bom falar com o senhor novamente. É, filho. Tá meio calado os tempos, né, filho? Às vezes é melhor escutar do que falar. É verdade, pai. Às Tem vezes. escutado muita gente no terreiro, tem procurado nós. Tem muito conselho que nós tem que dar para os filhos. Muito trabalho, muita gente que. Às vezes o cavalo nem está sabendo, mas as pessoas pedem ajuda e estou eu correndo minha gira, né, filho? Que agora, ainda mais por causa do você, do outro menino também, muita gente procura ajuda da linha de Pai Joaquim e nós estamos passando nossa gira na vida dessas pessoas para tentar ajudar. Por isso que Graças a eu estava Deus. mais calado, mas eu nunca estive distante. Você sentiu saudade, filho? Ô, pai, senti sim. Que bom estar aqui Não é? conversando com o senhor de novo. E eu não senti, porque se eu estava perto todo dia dos seis, quem sente saudade é aquele que não consegue estar tá perto, que não lembra. Vocês lembram, mas não estão tá vendo. Mas eu estou vendo vocês. Então eu não sinto saudade que eu estou presente. Graças a Deus por isso. Graças a Deus por isso. Pai, o senhor gostaria de dar algum conselho específico hoje sobre o que o senhor gostaria de falar? Enfim, às vezes nem eu penso o que que eu quero falar. Mas eu queria dar uma mensagem para as pessoas que trabalham em terreiro. Tem muita gente hoje, principalmente, depois que agora virou. É um mercado fazer médio hoje, né, filho? Antigamente era tão difícil. Você esperava que o médio viesse de longe para ir no terreiro trabalhar. Era médio simples. E agora virou esse, todo mundo vira médio. Tem mais médio do que a assistência. Filho, mas será que é médio mesmo, bamba? Será que é médio do bom? Porque a mediunidade e a simplicidade andam de mão dada uma com a outra. Verdade, pai. Eu tenho visto que as pessoas sempre querem colocar como título na sua vida a entidade. E as pessoas não querem saber quem que é o meu preto verso, as pessoas querem saber quem que é meu Exu. As pessoas querem saber quem que é meu Umbigira. Os povos querem trabalhar primeiro com a esquerda para depois trabalhar com a direita. Se for para uma terreira, filho, você presta atenção. Vai ter um trabalho de esquerda. Enche, tem fila. Vai ter trabalho com preto velho, vai pouca gente. O povo hoje em dia gosta muito mais da gargalhada do Exu do que estalar do dedo de um preto velho. Mas um cumprimenta o outro. Com Um está do certeza. lado do outro. Então, às vezes a pessoa fica ansiosa, falando assim: meu guia não vem, meu guia não vem. O guia vem quando você estiver pronto para trabalhar. E tem uma coisa, filho. Tem aquelas coisas que a pessoa, às vezes, ela é médio só de intuição. Tem médio que é médio de sonho. Tem um médio que escuta. Tem médio que não é médio de incorporação. Tem os que são Eked, esses são os braços de um terreiro. Tem os que são Ogã, e são as pernas de um terreiro, e sustenta o terreiro. Mas hoje em dia todo mundo quer ser pai de santo. É pai de santo. A carreira do povo é isso. Eu quero, eu estudo, eu vou aprender, vou fazer isso, vou botar roupa, comprar colar e vou virar pai de santo. Às vezes, Isso. é por inveja mesmo de ver os outros trabalhando, porque o outro está num destaque, mas que tristeza esse destaque, né, meu filho? Quanto carrego vocês não pegam? Geralmente quem pensa assim não sabe a responsabilidade que é, pai. É, sabe não, filho? Porque, ó, as horas de tristeza que vocês têm depois nas madrugadas de preocupação de como fazer para ajudar as pessoas, os povos não querem carregar, não. Verdade. Quantas vezes eu vejo meu cavalo de joelho às 3 horas da manhã rezando? Mais fica acordado do que dorme nesses tempos. Tem preocupação da vida, que você chama de vida secular, né? Do dia a dia. Todo mundo tem. Isso não é paraíso, essa vida. Mas e a preocupação com os outros? E aquele que falou ali, faz poucas horas, falou: eu vou me matar? Né, meu filho? Então, você tem Verdade. que ver que o caminho que o médio tem, ele é tortuoso.
e você vai puxar sempre o rebote de alguém, e no seu crescimento, eu não sei se você vai ter estrutura, você que quer só, tem os que só quer receber, receber, receber. E dá. Quem é que está dando o seu tempo, a sua preocupação, as suas horas de oração? Tem uns, filho, que até faz. E tem o dom da oração. É aquela pessoa que se fizer uma pipoca com o coco para baluar, ela levanta uma pessoa assim facilmente por causa de quê? Da fé dela, da mão boa que ela tem. E tem gente que não tem a mão boa e quer mexer. Então cada um tem que cuidar da parte que é melhor para ele. Né? Tem médico que é muito bom de intuição, mas não vai receber guia tão fácil. Eu posso falar para você, o médio, ele está bom para trabalhar quando ele entrega completamente na mão do guia. Seja consciente, inconsciente, mas deixa o guia trabalhar. Não fica inventando a história que o preto velho vai contar. Quer enxergar a coisa. Inventar coisa mesmo. Hoje em dia não é só na linha da Umbanda, não, filho. Outras linhagens. Bota uma coisa na cabeça e acha que aquilo é a realidade que ele botou na cabeça, é a expressão do que vai acontecer no futuro. Mas aquilo pode ser só um sonho, um devaneio que ele está tendo para alguma coisa que vai acontecer. E às vezes nem se acontece porque ele bota muita criatividade nesse devaneio. Meu filho. E eu tenho visto muitas coisas em muitos terreiros que eu, na minha corrida de gira, me apercebo. Você chega num terreiro, a pessoa que está mais bonita de branco, arma, com todos os panos nas costas, e às vezes é uma pessoa branca, bonita. Aquele pai Joaquim aí, todo mundo quer conversar mais ele. É uma moça bonita, ou moço bonito, roupa branca, alva, limpa. Aí aparece aquele mais simples, que tem a roupa mais surrada, que às vezes não tem toda a roupa completa, o oxê, né, que vocês falam de usar roupa branca, às vezes está até meio misturado, porque o dinheiro para comprar roupa às vezes nem tem, mas usa uma coisa um pouco mais surrada. Aquele pai Joaquim ali ninguém tem, não. E aí, uma é loira, e o outro é preto. Aí o povo fala, eu vou naquela loira lá, que ali tem mais força. Eu vou falar uma coisa para você, filho. Isso aí chama farsa. Uma farsidade. Porque a pessoa fala, eu vou falar com o preto velho, mas ela gosta quando a casca é branco e nova. Se for branco, limpo e novo, tá bom. Se for preto, velho e sujo, não. É por isso que eu trabalho na linha de preto, velho. Porque se eu vier falar com vocês, falar que eu sou um branco novo, ninguém vai me acreditar. Aí eu vi na minha simplicidade. Que é na simplicidade do preto velho que ele descobre quem que é o verdadeiro senhorzinho e a verdadeira senhorzinha. Não é, filho? Verdade, pai. Você escuta a pessoa, o jeito dela, conforme o jeito que ela fala, muitas vezes eu vejo até a pessoa que se coloca acima do preto velho. Trata nós como se nós era mais simples, como se nós não tínhamos entendimento. Mas nós temos entendimento. Nós não temos entendimento, nós não conseguimos entender a arrogância da pessoa que pensa que a pele ou que a roupa vale alguma coisa. Porque a pele vai embora, o corpo vai embora, a roupa vai embora, meu filho. O que fica é a essência. Mas antes de você me fazer pergunta, eu quero falar umas coisas. Por favor. O povo está muito desesperado da vida material. O povo está muito desesperado de ganhar um dinheirinho, de arranjar um serviço. Na hora do desespero, quando a pessoa não tá fazendo nada, quanto menos ela faz, menos ela quer fazer, não é? Ela não enxerga em volta as possibilidades que ela pode fazer. Se ela sabe fazer só uma coisa, se ela só sabe enrolar um pão, se acabou os compradores de pão, ela não sabe o que fazer além disso. Tem que usar a capacidade, a criatividade de fazer outras coisas. De carpir um lote a lavar um tanque. Se a sua área de trabalho é dessas mais difíceis de estudo, abre mais sua mente. Às vezes o mercado que vocês vivem
Às vezes se fecha, às vezes se abre. Então vocês têm que sempre saber o que é que vocês vão fazer. Porque na hora que você entra em desespero, que muitos filhos vêm em desespero, atrás eu, por causa de dinheiro, eles falam assim: abre minha vida financeira. Aí você pergunta: o que que você quer fazer? Não sei. O que que você sabe fazer? Só isso. Você tem que fazer mais que só isso, né? Verdade. Tem que saber apanhar o algodão e tem que saber plantar o café. Tem que saber fazer de tudo um pouco. E às vezes, filho, tem gente que vem nessa vida de abicu mesmo. Abicu é aquela pessoa que nasce, já nasce para morrer. É, todo mundo nasce para morrer, mas ela nasce com karma mais grande que dos outros. E essa pessoa precisa fazer um tratamento. Tem coisa que só reza não resolve, só o passe não resolve. Tem coisa. Se existe uma Umbanda, existe também os trabalhos de comida de santo, essas coisas, tudo que vocês fazem, as ervas, é porque isso é hospital para vocês. Se você não pode pagar por um remédio caro, você pode usar as plantas, os legumes, as flores, fruto, para passar no corpo da pessoa, o que for. Tem coisa que se faz, pode até fazer à distância, mas tem coisa que às vezes tem que passar no corpo. Tem gente que muitas vezes quer a conveniência de escutar aqui na caixinha uma coisa, ela quer que o preto velho benze ela na caixinha. Mas muitas vezes precisa tocar o corpo, com as frutas, com os legumes, com a cruz, com os incensos. Tem que passar coisa. E aí as pessoas já não querem. Tem muitas coisas que se descobrem nas conchinhas e se joga. Jogou a conchinha e enxergou uma coisa errada, aí vai para. É dois trabalhos, filho. Um trabalho do pai de santo, o outro trabalho do espírito, que trabalha junto. Então tem muita gente que quer a cura à distância, mas não quer andar 2 léguas para chegar no terreiro, não. Mas Verdade. vamos lá, meu filho, me pergunte o que você quiser, se eu souber responder, eu lhe respondo. Sabe, pai Joaquim, as pessoas parece que ainda não têm uma consciência de que como é sério influenciar a vida de uma outra. Você muitas das vezes não tendo a palavra certa na hora certa para aquela pessoa, você prejudica aquela pessoa de várias formas, tanto emocional como biologicamente, dependendo do que você diga para essa pessoa. A responsabilidade de tratar espiritualmente, cuidar de alguém é muito grande. O estudo se faz necessário, a vivência se faz necessário, digamos, como é que eu posso dizer, pai Joaquim? A necessidade de você estar buscando sempre se melhorar se faz necessário, e muitas dessas pessoas que estão querendo assumir o cargo de pai de santo não estão buscando isso, estão apenas buscando dinheiro. Isso é uma triste realidade. O que eu pergunto ao senhor, pai Joaquim, é o seguinte: levando isso em consideração, o senhor consegue ter uma perspectiva de mais ou menos quanto tempo que essa consciência há de chegar para essas pessoas e a forma que ela virá? Vamos supor, eu não entendo nada de Umbanda, mas eu sei que se eu fizer alguma coisa, eu posso, tanto na Umbanda como em qualquer outra religião, eu posso usar isso para ganhar dinheiro. Como é que a consciência dessa pessoa é despertada para ver que ela está fazendo algo errado? O que que ela colhe ao plantar isso? Isso não tem um tempo. Isso tem a experiência e a consciência de cada um. Você vai num terreiro que tem 100 médios. E o pai de santo, por ter muitos médios, não coloca os médios para trabalhar todos eles de uma vez. Ele fica olhando. Tem daqueles que são, que você chama de ninismo, né, que é fingimento, que é doença. Aqueles ele não pode colocar muito para trabalhar. Não devia colocar e nunca. Porque ele que está em tratamento. Tem aqueles que estão doentes da cabeça, tem aqueles que estão doentes do corpo, da alma. Muitos médios de desenvolvimento tá doente. E o pai de santo tem que estar de zóio nisso. Só que tem gente que não tem a paciência. Comprou a roupa branca, botou aqui no pescoço, quer ser médio. Aí vai para a terreira querer desenvolver. Aí se o pai de santo não deu prioridade para ele, ele vai fazer uma coisinha na casa dele. E começa a chamar um, outro, outro. E aí, se nascer um outro pai de santo, olha só, fica 1 mês de casa.
um ano. E aí, filho, só que aí, nesse tempo que ele tinha que estar recebendo os axé, ele prefere usar os livros. E o papel aceita qualquer coisa. Em vez de aprender rodando, ele quer ver os outros rodar. Aí ele liga a caixinha e está vendo. Em vez de deixar o preto velho dele ser o preto velho dele, ele imita o preto velho do outro. E aí, filho, começa a virar uma coisa que ele pode até aprender, mas a firmeza dos guias dele, onde é que está? Vai chegar um dia que ele vai dar um conselho, que é ele que está falando e não a entidade. A entidade sabe também ensinar. Ela ensina com o tombo também. Mas quando isso chegar na responsabilidade de ter que dar um conselho para a pessoa, e aquele conselho foi errado, o rebote na negativa vai vir em cima dele e vai vir em cima da pessoa. Aí que sabe o que vai falar? É que é um bando que não presta. Eu já vi muita gente falar, trabalhar com preto velho muitos anos, sair ir para as igrejas por aí falar que estava trabalhando com o demônio. Mas, na verdade, estava trabalhando com o demônio dela mesmo. Estava chamando o que tem dentro dela para trabalhar. E aí, muitas vezes, isso aí não é o chão certo que tem que de um terreiro, de Oxalá. É o chão que você está inventando. E muitas vezes não tem guia, não. Muitas vezes não tem guia, não. Isso é uma pena para mim. Tem muita gente no desespero de hoje que se desespera com saúde, por causa de saúde e por causa de dinheiro. Para saúde, filho, vocês têm muito alívio. Para dor, existe o alívio quando não tem a cura. Verdade. Tem como aliviar, tem como trabalhar o coração e a cabeça para entender. Tem doença que não tem cura, mas tem dor, tem dor que tem alívio. E é nisso aí que entra esse trabalho de vocês. É o trabalho de como ativar a energia de consolo na pessoa, para ela não sofrer mais do que ela está sofrendo. Ainda mais os homens, que o homem sente mais dor que mulher, porque a cabeça dele é mais fraca. Verdade. A dor dele é maior. Aí ele começa a botar coisa na cabeça e não cresce rápido. Aí ele entra num vício para fugir. Faz pouco tempo eu falei para um filho que veio me procurar e estava num vício. Falei, meu filho, você pode fazer duas coisas. Ou você larga esse vício agora, porque seu filho está do tamanho de 3 quilos, ou você vai morrer, filho. E a pessoa fica calada. A pessoa fica calada. E eu espero que nas minhas palavras tenha feito alguma mudança no coração desse filho. Tem muitas filhas que fazem a coisa errada, maltrata a mãe. Aí chega no terreiro que é um passe. Você acha que nós não enxerga? Nós sabemos onde está a ruindade. Mas se você for falar para ela, ela sai de lá falando mal da terreira. Tem aqueles ensinamentos básicos de não ter traição na vida. Mas tem gente que não quer enxergar. Ela acha que o caso dela é o único caso. Só porque ela está com o marido da outra, ela acha que naquele caso só dela foi Deus que mandou. Mas não é, filho, é o diabo tentando. É o diabo tentando. Deus deu casar para viver. E acertar suas contas um com o outro também. Eu não penso que é de Deus, filho. Muitas vezes não é de Deus, não. É da sua consciência que está baixa. Porque hoje você está prejudicando uma família, amanhã você pode ser prejudicado. Aí você não reclama se a sua vida, quando você nascer, na próxima vida vai dar tudo errado. Aí eu só tenho que catar um espelho e falar o que você fez, não. Não é? Verdade, pai. É verdade. O interessante, pai, é que alguns médiums, eles entram no terreiro, não só buscando a própria cura, mas também realmente buscando uma necessidade de aparecer, buscando talvez uma carência que ele não tenha dentro da sua casa, dentro da sua família, então ele vai buscar fora. Então essa necessidade também pode gerar essa questão desse animismo negativo. E tem muitos que entram no terreiro já fazendo conta. Igual esses pastor. Pastor não tem cota para poder manter a igreja dele, o bolso dele? Tem muita gente que entra no terreiro, olha para o terreiro e fala assim: se aquele tem ajuda de tanto,
Então, se eu abrir um terreiro, eu vou ter ajuda de tanto. Isso chama inveja, isso chama baixo espiritismo, isso chama magia negra. Esse pensamento é a própria magia. De querer usar o que está vendo como moeda de troca, né, filho? Querer ser igual. E às vezes é por animismo também, como você fala. A pessoa precisa de cura e ela está querendo ser curador. Ela está sendo o veneno de si mesma. Não é? É isso mesmo. É verdade. Primeira questão é você admitir seus erros, aceitar suas culpas, pagar por elas, se redimir, e isso é um tratamento de cura. E você receber as suas curas para sim poder auxiliar como um curador. Tem muita gente que procura nós, filho, vai no terreiro, aí eu dou a minha receita, que eu sou muito de ensinar simpatia. A pessoa, aí o Cambone vai lá, escreve, dá para ele. Ele deixa para trás, jogar fora o papelzinho, porque ele não acredita naquela bobeiragem que o preto vai e falou, não. Porque acho que ele é melhor. Mas eu vou falar uma coisa, nas minhas mandingas, nas minhas simpatia, tem muita cura. Tem muita coisa que funciona. O povo hoje em dia não sabe usar cascarilha, não sabe usar. Não sabe o que é esfriar chão, não sabe o que é fazer um defumego forte em casa, não sabe o que é aquecer os seus Exu, mas quer ser pai de santo. Você aquece um Exu com mel, você sabia, filho? O povo pensa que aquece com dendê. É com mel que você aquece o seu Exu. Com mel. Você quer dar uma limpeza na sua casa, todo dia varrer o chão na frente da casa? Joga água todo dia, né, filho? Tem pai de santo que faz isso todo dia. Depois reclama por que a vida dele também não vai para frente. O que que a água faz nessa vida? Esfria, não é, filho? Você está esfriando sua porta. Você tem que jogar calor na porta da casa. E aí tem as plantas certas e tem as receitas certas do preto velho que pode ensinar. Aquele que não sente proteção dentro de casa ou no serviço. Aí eu ensino sempre a usar a pedra de Cevai e a pedra Ara. Aí você vai usar. Tem uma moça, tem muita fé nele. Ela é lá do sul, mexe com porco. Eu vou ensinar ela vai saber que é para ela, mas vai servir para todo mundo que mexe com porco. Pode Com falar, pai, por criação. favor. Mexe com criação, que a criação começa a dar matando, morre muito fácil. Que as galinhas começam, até começar a bicar uma a outra, arrancando a tripa uma da outra, e começa a dar aquele pigarro, aquele água de anil. Eu vou ensinar uma coisa para você. Tem muita gente que dá água de anil para a galinha beber. Não é água de anil, é água de EUAGE, é diferente. Anil é coisa dos químicos. Coloca água de EUAGE que pode ajudar. Mas eu vou ensinar quando dá muita mortandade de galinha, de porco, de criação. Você precisa de uma pedra de cevá que vem fechada dentro da latinha. Você sabe o que é pedra de cevá, filho? Explica, pai, por favor. Chama também pedra samaritana. Sim. É uma pedra que você coloca lá no meio do ferro e ela vai comendo ferro, ela vai dando até cria, ela vai crescendo. Aquilo lá é para dar abundância. Quem tem não pode nem falar que tem. Antigamente se ganhava, hoje em dia pode até se comprar a pedra de cevá. Bom, chama de pedra samaritana. Cevá significa engordar também, não é? Tem duas palavras. Um cevá significa engordar, e o outro cevá é o cevá de passar a agulha. Antigamente os navegadores passavam a agulha da bússola na pedra de cevá para ela dar o norte. Então ela dá. Essa pedra de cevá dá o norte na pessoa e ela também serve a criação, a alimentação da casa. Você vai catar uma lata de pedra de cevá, você coloca uma pedra ara, é bom benzer antes, viu? Sim. É bom benzer. E um punhar daquele de Exu mesmo, preto e vermelho. Você amarra tudo, esses três, com uma fita vermelha, em terra. Tem que ser pelo menos sete dedos. Sete dedos ainda é pouco, porque se for criação de porco, ele vai achar. Enterra fundo, filho. Cata uma cavucadeira, funda ela e coloca isso. Você vai ver como as coisas vão para frente.
Mesma coisa o dia que você for construir uma casa. Se você quer abundância, se você quer benzimento e proteção, no chão você cavuca antes de fazer a construção. Isso para tudo que você fizer. Sim. Você vai ver, se você cruzar o punhar no meio, a pedra área, a pedra de cevar, a vida da pessoa vai arribar. Mas tem muitos ensinamentos que eu posso passar. No dia 1º de mês também. Sopar canela para dentro da casa. Isso é muito santo. É, não chegar na virada da meia-noite, do meio-dia em ponto em casa. Espera passar um minuto. Não beber a água morta, que é a água da meia-noite e todo meio-dia. Respeita esse horário. Quando você começa a aprender a respeitar as coisas, sua vida começa a ir para frente. A coisa vai para frente. É verdade. Tudo com uma fundação, com um fundamento. É. Tudo tem um motivo. Você sabe o que é a pedra ara que eu falo sempre? Não, pai. Por favor. Antigamente o povo destruía as igrejas. Quebrava a igreja para poder botar um trem lá. Qualquer outro prédio. Vamos derrubar essa igreja que não presta mais. O caco do altar... Qualquer pedaço de caco de altar de igreja é uma pedra ara, é bento. Porque onde foi servido a Santa Ceia, independente se o padre é hipócrita ou não, ali foi chamado o corpo de Jesus e o sangue dele também. Então, na mesa da pedra ara, um caco serve como pedra santa. Aí você vai falar assim, esse preto velho está muito amarrado na igreja católica. Tô não, filho. Tô não, tô amarrado no Espírito de Deus, tô amarrado no corpo e no sangue de Jesus. Não estou amarrado na hipocrisia do homem, não. Hoje em dia se faz essa pedra rara para representar aquilo. Mas eu digo uma coisa para você. Qualquer pedra branca e com uma cruzinha vira pedra rara porque você benze ela. Tudo que você benze, acontece. É por isso que eu ensino as pessoas muito a ser benzedor. A pedra de cevada é a magnetita, não é, pai? É uma pedra pequenininha, acho que ela é mesmo. Ela vai juntando. Tentando lembrar aqui o nome dela. É ela mesmo, é a magnetita. É uma boa dica. Tem umas que é bonita e outras que é bruta. Eu estou falando da bruta. Sim. E ela vai dando cria. Uhum. Isso aí, ó, vou ensinar. Para quem tem fundamento com Exu, isso aí precisa ter. Sim. É que nem o povo que usa... cravo para fazer encanto, tira a coroinha do cravo, filho. A coroa do cravo é de Exu. Ali tem muita magia. Ali dá norte também. A coroa de cravo é norte. Tudo que você precisa realizar, você pede com coroa de cravo. Então, nessas minhas mandinguinhas, às vezes eu peço um cravinho e boto no meu pito. E tô pitando aquilo ali na pessoa. A pessoa fala assim, para ficar cheiroso. Não. Eu estou botando aquilo ali porque eu estou fazendo a magia em pé com a força de Exu, de vida, transformação, pitando aquilo no ser. Eu estou jogando fogo, estou jogando ar, eu estou jogando a terra. Esses três elementos eu estou jogando em cima do ser. Porque você já é feito de água. Sim. Você já tem a formação. Você já tem o princípio feito por Deus. Eu só tenho que ativar os outros elementos para poder trabalhar no ser. E o povo fica falando por aí que é por vício que o preto velho tá pitando, né? Ele tá fazendo magia, meu filho. Agradeço a Deus que eu tô preto velho e pita. E não é sempre que eu peço meu pitador, só quando tem que trabalhar. Verdade, pai. Tudo é uma ferramenta de trabalho que muitas das vezes nós não conseguimos compreender a função. Pai, tira uma dúvida agora. Quanto a essa questão dos cravos para energia Exu, eu já utilizo. Mas para quem pretende vir experimentar e utilizar com seus fundamentos, o senhor acha melhor o quê? Por exemplo, um padê para uma função adiciona os cravos ao padê ou eu crio um fundamento separado com o cravo? Eu uso, para falar para você, a coroa do cravo. Sim. Você tira o cabinho. Sim. A coroa do cravo é magia para trazer dinheiro. Sim, porque é a coroa de rei, né, filho? Sim. Aí você pode pedir para todas as qualidades de Exu rei. Aí o que acontece? Se você coloca no padê, o padê você vai despachar. Né, filho? Agora, se você coloca no fundamento, ele manda. Porque quando você despacha, você tempera.
Se você bota no fundamento, você está potencializando, né? Verdade. Se você usar um pescocinho assim, aquele, um vidrinho no pescoço, com 7 coroas de cravo, você está chamando a riqueza no pescoço. É que nem usar a tarde da Dama da Noite, a semente da Dama da Noite dentro do vidrinho, também traz riqueza. E ela consegue fazer a pessoa não ser vista na hora que ela não quiser ser vista. Foge de ladrão, a pessoa não enxerga ela. Então tem muita mística tudo isso. Muita mística. Interessante fazer isso. Mas isso também é um fundamento dentro da vibração e energia Exu. Não seria apropriado misturar esse fundamento fazendo uma mistura de ervas, como por exemplo, carvo, canela, manjericão? O que o senhor acha? Aí seria um fundamento não na energia Exu, mas no fundamento da erva para trazer potencialidade de prosperidade, correto? É, você está fazendo outro trabalho. Ou seja, eu estou falando de um trabalho no fundamento de Exu. Tem muita gente que pensa que Exu não pode com roupa branca, né, filho? E tem Exu que usa só branco. Sim. Tem um Exu do meu cavalo que só trabalha com branco. É, tem gente que pensa que Exu não pode receber pó branco em cima das coisas dele, né? As pembas. Tem uma pemba feita de casca de ovo que é a mais forte de todas. Os povos pensam que é feito de... Só, o preto velho sabe que é aquela pemba que foi levada para ele lá. Ele sabe que aquilo que foi feito na indústria que vocês têm. Então ele benze para não ter o malefício nem o carrego do dinheiro. Mas se você catar pemba feita de casca de ovo, sendo feita do jeito certo, na lua certa, no sol certo, aquilo abençoa até o fundamento de Exu, a vida da pessoa toda, a porteira de qualquer comércio. Então é na simplicidade. É na simplicidade, aprendendo essas coisas, é que você vai... A vida muda. A vida muda. Com certeza. Os povos pensam assim, como é que faz para ficar rico, que o povo mais pede? Não pede para pobreza, chama riqueza. Sim. Hoje em dia, o povo... É que não tem muita gente que conhece a Jexaluga, né, filho? Uhum. Que é um orixá da riqueza. A Mas você pode chamar ela para dentro da tua casa só de ter um par de orelha de elefante, que é aquela concha grande. Uhum. Só um minuto, pai. Para quem não sabe, a Jexaluga é a irmã da segunda cultura iorubá, é a irmã de Iemanjá, uma deusa da prosperidade. Tem gente que não conhece ela, mas só pode não ter todos os fundamentos dela. Mas se você tem as duas orelhas de elefante, ainda mais para o povo que vive perto de praia, aquilo traz uma riqueza muito grande. Porque você vai aprender a escutar. Qual o conselho? Não tem nenhuma divindade nesse mundo que vai fazer você ficar rico. Tem divindade nesse mundo que vai dar juízo para você de saber escutar. Devo comprar isso ou não? É agora ou não? A orelha, ela representa isso. Sabe escutar. E qualquer divindade, qualquer desses povos aí, se você botar juízo, escutar a divindade, você não sai com a ansiedade de comprar coisa por aí. Você sabe de comprar a coisa certa na hora certa. No começo você vai guardar 10 réis, segundo mês vai guardar 20 réis, no terceiro 30 réis. Você não vai ficar tacanho, você vai ficar ajuizado. Aí é que entra a prosperidade da divindade. Uhum. E vê se o senhor concorda comigo, é também um processo de educação, onde a pessoa vai começando a trabalhar isso e vai percebendo que ela está ficando próspera agindo dessa forma, consequentemente ela muda o padrão de vibração dela devido à própria consciência. O tempo que ela vai gastar louvando o Deus, o orixá, o que ela tiver na casa dela, é o tempo que ela não vai estar se preocupando de pensando na vida dos outros. É quando ela se concentra mais nas coisas dela. Verdade. Aliás, isso é uma das grandes necessidades hoje, né? Porque todo mundo gosta muito de tomar conta da vida dos outros e deixa a própria de lado. Aí vai cuidar dos outros e deixou tudo de lado. O resto, a vida própria. Muita gente vem no terreiro, filho, pedindo por todo mundo, mas não pede por si mesmo. Eu quero ajudar minha mãe, quero ajudar meu irmão, quero ajudar meu filho, quero ajudar isso, ajudar aquilo, ajudar esse, ajudar aquele.
mas não pede nada por si mesmo. Quando você se preocupa demais com a vida dos outros, você fica doido. Você fica com pânico. Porque é tanto problema dos outros que você não pode carregar. E se você não consegue resolver o problema dos outros, aí você entra em desespero. Cada um tem sua cruz, do tamanho certo para carregar, viu? Verdade, pai. Cada um tem sua cruz e nós, com o nosso trabalho, a gente tenta aliviar um pouco ela, mas também depende de cada um. Bom, meu filho, acho que eu falei demais, né? Ô, meu pai, olha, muito obrigado. Que possa ter muitas conversas como essa com o senhor. Eu estava com muita saudade do senhor. Muito obrigado, meu pai. A saudade é de um lado, do outro lado não tem saudade porque eu estou sempre presente com vocês, viu, filho? Muito obrigado. Nossa Senhora que abençoe vocês tudo, me cubra com o seu manto sagrado. Com Deus me vim, com Deus me vou.